Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um conteúdo para essa turma maravilhosa 19 08 Hoje nós vamos falar sobre comunicação: como a gente precisa saber se comunicar com o nosso paciente, como a gente precisa saber se comunicar com a família, com a equipe de saúde que está conosco, mas principalmente entender como a comunicação ela pode ser decisiva na prestação do cuidado, certo? Quando a gente se comunica bem com o paciente, ele entende melhor, ele aceita melhor o tratamento. Então, o meu intuito hoje é que a gente saia daqui craque sobre comunicação. E além disso, nós também vamos falar um pouquinho sobre a qualidade de vida do paciente. Muito da qualidade de vida dele vai depender de como ele se comunica e como você consegue se comunicar com ele. Então, por isso ó, que eu unia que essas Duas coisas para que vocês saiam ó, top, já ligados no que a gente precisa. Saber se comunicar é importante e levar a qualidade de vida para o paciente. Então, nem se fala. Então, vou me diminuir, vou aqui pro cantinho, tá bom? Enquanto isso, você vai pegando o seu material, vai se organizando aí, pega um caderno, pega uma caneta também, que vai começar o conteúdo, tá bom? Bora lá. Deixa eu me diminuir aqui. Ok. Gente, então, como eu tava falando, né? O nosso objetivo hoje é ver a comunicação e a qualidade de vida, onde eu vou encontrar isso, prof, sempre lá com o seu livrinho. Lembrem que nós estamos, vou pegar até o meu aqui, eita, caindo tudo, a professora derruba tudo. Ó, profissão de cuidador, certo? Lá nos capítulos 10, e nós também vamos trabalhar o capítulo 11, certo? E qual é a página? Página 51, tá? Então, você vai abrindo no seu capítulo 10, página 51, pra gente dar início ao nosso conteúdo, certo? Gente, muito importante que vocês usem o material, tá? Eu sempre digo, sempre converso com vocês a importância da gente utilizar o material, mas o material tá aí para vocês, para ser usado. É um material muito bom e todo o nosso conteúdo aqui é baseado no material. Então, vai acompanhando aí que a gente vai acompanhando daqui, certo? Bora lá. Primeiro, a gente começa perguntando, né? Sempre começa com uma pergunta para vocês. Como é que vocês acham que a comunicação ela pode ser importante para o cuidado? Se a gente pensar, né, que todo o cuidado, toda a atenção, toda a prestação de serviço que a gente vai fazer para o nosso paciente tem a ver com o contato, com a comunicação em que a gente estabelece com ele, eu diria que o cuidado ele é sim dependente da comunicação. Vocês concordam comigo? Estou hum, escutando um, concordo, professora, concordo, né? Então, lembrem disso. Por que, que a gente tá vendo comunicação aqui em um módulo de profissão de cuidador? Porque a maneira como a gente se comunica, como o paciente se comunica conosco, como a gente se comunica com a família, como a gente se comunica com a equipe de saúde, vai também sim ser definidor na prestação de cuidado. Então a gente tem que observar como o paciente está falando para gente, como ele está se comunicando e como nós também nos portamos e nos comunicamos é, até a ele, certo? Então muito importante isso aí. E o que seria então se comunicar, né? Então se comunicar não é apenas passar uma informação, é também a gente estabelecer um processo social. Então não é apenas você passar uma informação. Quando você passa uma informação, ali estão envolvidas várias coisas. A relação que você tem com a pessoa, se a pessoa confia ou não confia em você, porque você pode passar uma informação e a pessoa não dá credibilidade ao que você está falando, porque ela não confia em você. Então, ali estão envolvidas relações entre as pessoas, entre os grupos que estão se comunicando, né? Ali também está envolvido um processo de identidade, de afeto. É, de interesses em comum. Então é muito importante que a gente tenha essa visão ampla. Quando eu estou me comunicando, eu não estou apenas expressando uma informação. Eu também estou estabelecendo um vínculo, um laço ali, certo? E como é que eu faço para estabelecer essa prática comunicativa com o meu paciente? Como é que eu faço para estabelecer esse elo de comunicação? É, a prática comunicativa ela vai nos ajudar a estabelecer muitas coisas. A primeira coisa é ter é a resolução de problemas, né? Ter o diálogo ali presente para buscar um consenso, para buscar uma resposta para alguma coisa. Vou exemplificar para ficar melhor. Muitas vezes a gente é, quer instituir para o paciente que ele precisa tomar banho em tal horário, às nove da manhã, porque é o horário melhor para ele, porque ele vai se sentir melhor, mas para ele não é o melhor horário. Ele prefere tomar banho de duas da tarde. Até que você estabeleça... Uma, uma afetividade, né? Uma comunicação efetiva para que ele entenda que você é, quer que ele tome banho às nove, não só porque é da sua vontade, mas porque é o melhor para ele dentro do contexto em que ele está. Vão precisar aí de muito diálogo, de muita conversa para se chegar a um consenso. Então por isso que eu digo que a prática comunicativa Ela tem esse intuito de trazer um consenso De trazer aí a sua opinião Mas também escutar a opinião do paciente Escutar a opinião do outro Para vocês chegarem juntos A uma alternativa para aquela situação Isso é muito comum é, Na prática de cuidar De assistir alguém Porque muitas vezes aquela pessoa já está acostumada Com a rotina que ela tem Já está acostumada a fazer aquilo do jeitinho que ela faz Da maneira que ela gosta E aí quando você Vem impondo alguma coisa, né? Ah, não, quero que você faça assim. Se você não tiver o diálogo, a comunicação, isso pode prejudicar a relação entre vocês e toda essa linha de cuidado. Então, por isso que eu botei aqui e trouxe para vocês o que é que a prática comunicativa ela pode nos proporcionar. Então, ela tem o objetivo de buscar um consenso. Né? Tem o objetivo de promover esse diálogo Não só o diálogo entre você e o seu paciente Mas entre toda a equipe de saúde né? Conversar como o paciente está Expressar o que você sente O que você pensa sobre o tratamento dele Com outro profissional Seja o fisioterapeuta, seja o médico, seja o enfermeiro né? E com isso, com essa comunicação entre o paciente e entre a equipe A gente conseguir estabelecer um projeto em comum Estabelecer aí um objetivo em comum para cuidar melhor desse paciente Certo? Então, esse é o objetivo da gente se comunicar. É sempre visando, buscando o bem do paciente. E as finalidades de se comunicar são várias, né? Promover a saúde do paciente, então evitar que ele adoeça, já ver aí quais são as práticas que a gente pode fazer para prevenir algumas doenças, fazer educação em saúde, ensinar o paciente como se cuidar melhor, mostrar para ele como é que ele pode se cuidar melhor, por que que ele deve fazer isso, por que que ele deve tomar medicação, né? Evitar riscos e ajudar a é, pessoas que estão ali já em ameaça da saúde, então seu paciente já está lá é, quase pertenso, quase diabético, e você faz umas orientações sobre alimentação, sobre exercício físico, e isso já muda a perspectiva dele, né? Então já previne uma doença. E, além disso, se comunicar, nos permite trabalhar em equipe, nos permite também me comunicar com outros. Cenários, né, com outros atores aí da linha do cuidado do meu paciente, estabelecendo esse vínculo tão importante que é comunicação, tá. Mas para a gente se comunicar, como eu já tinha falado anteriormente, a gente precisa de uma informação. Né? A gente, quando a gente se comunica, a gente está passando uma informação. E nós vamos ver que nem sempre essa informação ela é passada de maneira verbal, como eu estou aqui falando para vocês. Muitas vezes nosso corpo fala, nossa expressão, nosso olhar. Então vocês vão ver que tem muitos pacientes, vão ter muitas situações em que a gente não vai conseguir é, levar essa comunicação apenas com palavras, mas também com gestos, com olhares, com atitudes. Então também. Nós, como profissionais, falamos e nos expressamos com a nossa linguagem corporal, mas não só nós, também nosso paciente. E para passar essas informações através da comunicação, através da fala ou da linguagem. É, corporal, a gente precisa dessa informação, mas essa informação, quando é da área da saúde, ela precisa ser muito clara, ela precisa ser compreensível, a pessoa precisa entender, você precisa falar na linguagem dela. Você não vai usar uma linguagem que você utiliza com o paciente, a mesma linguagem com a equipe médica. Então, às vezes, tem um termo, né? A pirexia, por exemplo, que é um termo que a gente utiliza para quando o paciente está com febre. Se você for explicar isso para o paciente, ou ah, o senhor está com pirexia, ou falar isso para a família. Eles podem achar que é a pior doença do mundo, vão ficar assustados, não entendem. Então, por que não dizer: não, o senhor tá febril, tá com febre, tá com corpo quente, que o diga? Isso não deixa de informar, e a informação ali, para aquele grupo de pessoas, para aquela pessoa na, em situação especial, ela está sendo compreensível, ela tá sendo clara, porque ele entende aquela linguagem diferente se você for reportar isso a um profissional da saúde. Então, você vai falar lá com um médico que assiste ele, com a equipe que assiste ele, você pode sim usar os termos mais técnicos, mais científicos. Então, por isso que eu coloco aqui que a informação em saúde, ela precisa ser clara e ser compreensível. E ela vai variar dependendo do com quem você está falando, certo? Além disso, ela precisa ser consistente ao longo do tempo, né, uma informação realmente clara e baseada em evidência. Então, quando você vai Orientar um paciente, você não pode orientar porque você viu lá é, ou sua avó falou há muito tempo que tem que tomar chá de alguma coisa para melhorar a dor de barriga. Primeiro você pesquisa, você estuda, você vê se realmente tem embasamento científico, se saiu algum estudo sobre isso, se tem no seu material, no seu livro aí, utiliza teu material para checar informações sobre alguma doença. Depois você passa essa informação para o paciente, tá? Então, muito cuidado também no que a gente vai orientar. A gente só pode orientar coisas realmente que façam diferença e que tenham efetividade, que sejam comprovadas cientificamente, tá certo? E para que a gente se comunique tem vários cenários, né? Então a comunicação ela não é só emitir informação, não é só a pessoa que está emitindo. Trouxe aqui ó esse contexto todinho, essa, essas figuras aqui. É, que fazem parte da comunicação, que a gente vê às vezes lá em português na escola, é, e que dizem muito sobre como é se comunicar. Então, para a gente perceber aqui que a comunicação não depende apenas ó, da pessoa que emite, o emissor. Então, eu estou aqui passando uma informação para vocês. Mas, se eu não tiver quem receba a informação, se vocês não tiverem aí do outro lado como receptor, ó, como a setinha que está mostrando, a comunicação não existe. Então, necessariamente vai depender de quem está emitindo e quem vai receber a informação, né? Além disso, dentro dessa Desse intercâmbio de eu passar aqui informação e chegar até vocês, tem muita coisa, tem um contexto né, em que nós estamos, então nós vocês estão aqui fazendo um curso, se capacitando, então é todo um contexto de preparação, de ensino, tem a mensagem que eu estou passando, né? Então, uma mensagem mais científica, é, com, realmente embasada é, cientificamente, estudos mesmos, tem o canal, o nosso canal aqui está por via. É, internet, né? Pela situação em que nós estamos, e tem um código que é a língua portuguesa. É aqui as palavras que eu estou emitindo para vocês entenderem. Então, para vocês verem que para se comunicar, não basta apenas ter eu que estou aqui. E vocês aí recebendo. Tem todo um contexto, tem a mensagem que está sendo passada, né? Tem o um canal que vai passar, tem o um código que é a mensagem que está sendo passada. Então, por isso a importância da gente entender que a prática de comunicação não é apenas emitir informações, tá? Então, cuidado quando você for se referir ao seu paciente, falar com ele, querer orientar ele e apenas jogar lá informações soltas e não checar se a pessoa entendeu. Não usar uma linguagem adequada para que aquela pessoa entenda, não adianta então se comunicar assim. Assim você não está se comunicando. Você está apenas ou lá largando palavras sem compreensão, sem que o seu receptor ele compreenda, tá? Então atenção nisso, galerinha. E aí, como é que eu me comunico? Eu posso me comunicar de maneira verbal ou não verbal. A maneira verbal é a como eu estou aqui me comunicando com vocês, né? Então, eu estou falando, verbalizando palavras. E aí, essa prática verbal, ela pode acontecer aqui, ó, via internet, pelo telefone, né? Pelo áudio lá do WhatsApp. Já a forma escrita é também verbal, porque a gente digita e ela pode acontecer via e-mail, via WhatsApp, seja mais. Quais meios a gente tem, por forma de uma carta, isso é linguagem verbal. Mas a é que eu queria chamar a atenção, que é a que é mais importante, por quê? Porque linguagem verbal a gente sabe expressar, a gente sabe falar, a gente sabe digitar, a gente sabe mandar é, uma mensagem no WhatsApp, seja o que for. Mas olha só, existe uma linguagem não verbal também. Então, é aquela linguagem que está associada ao corpo do paciente. Então, às vezes o paciente chega para você e você pergunta: você tá bem? Aí? Tô! Tô bem, mas você vê na expressão facial, você vê na maneira como ele está ali, que ele não está bem. Então, muita atenção à linguagem não verbal, ela fala muito sobre nós e fala muito também do nosso paciente. Então, a gente tem sim, né? Algumas sensações que passam na nossa face. Quando a gente tá com raiva, é fácil de ver, com nojo, com medo, com tristeza, né? Então, existem várias situações que a gente pode expressar o que está sentindo só com o olhar, só com o rosto. Então, prestem atenção também no corpo do paciente de vocês. E se portem também de maneira que o paciente compreenda o que você está querendo porque muitas vezes você tá lá trabalhando mas tá lá de braço cruzado tá lá com cara feia né e aí você não tá mostrando ali para que estar, né o seu papel ali você está ali parece que está obrigada por mais que não diga mas seu corpo tá lá mostrando isso certo para a gente falar um pouquinho sobre linguagem não verbal sobre expressões faciais e o que a gente sente ó trouxe aqui um teste para a gente fazer Quero que vocês observem aí por 10 segundinhos esses rostos e vejam aí, pensem aí qual desses rostos traz os sentimentos. Então, o primeiro rosto, vocês acham que é uma pessoa que está com, né? O terceiro rosto, essa pessoa está sentindo o quê? É medo, é raiva, é nojo. Então, eu gosto de trazer essas figuras, vão pensando aí, pra gente refletir que muitas vezes o passei não precisa falar nada. É só apenas mostrar a sua expressão facial, que a gente já consegue ler ali nas entrelinhas o que ele quer nos dizer. Não é interessante. E aí, já conseguiram pensar aí? Então, bora lá. Eu arrisco que a primeira seja felicidade, né? Tá alegre, feliz, acho que todo mundo concorda. A segunda mocinha, essa aqui, ó, ela tá assustada, né? Ela teve um susto aí. O terceiro, o que, é que vocês acham? Medo. Acho que é medo, né? O olhar assim, eu arriscaria em medo, né? A quarta, esse japinha aqui, triste, né? Eu diria que ele tá triste. Essa aqui já tá com raiva, e esse aqui tá com nojo. Então, a gente viu aqui, eles não precisaram falar nada pra gente, não precisaram escrever, mas só pela expressão a gente já conseguiu é, ler ali, nas entrelinhas do rosto, o que ele estava sentindo. Então, vão ter pacientes que vão expressar muito para a gente isso. Então, vai ser fácil. Quanto mais a gente conhecer também o paciente, mais fácil vai ser a gente fazer essas leituras aí, certo? Então, quanto mais eu conheço meu paciente, mais fácil eu conseguir visualizar essas coisas aí no corpo dele, porque eu já sei as expressões dele, já conheço como ele é. Acontece, né, que se fosse assim tão fácil seria ótimo. Mas eu trouxe aqui essa Moça que está fazendo aí essas seis expressões que são as mesmas daquela, aí tem felicidade, tem tristeza, tem surpresa, tem nojo, tem raiva e tem medo. E é difícil dizer qual delas é qual. Qual é a feliz, qual é a de medo, qual é a de raiva, qual é a de nojo, qual é a de tristeza. Porque é alguém que não se expressa tão bem. Então é aquela pessoa que não tem tanta expressividade. E a gente pode se deparar com o um paciente assim. Por isso que eu digo que é importante a gente conhecer o nosso paciente. Quando a gente conhece, é mais fácil a gente fazer essas leituras. Então, muitas vezes, idosos, pessoas que já estão aí com quadro demencial, né? Ou que já têm uma certa idade, elas têm mais dificuldade de se expressar. A própria doença, o Alzheimer, ele descaracteriza o rosto do paciente. Então, o paciente ele acaba não tendo tanta expressão facial. Mas quanto mais a gente conhece, mais a gente vai conseguir se comunicar melhor com ele. Então, prestem atenção. No roxo, na postura, no jeito paciente de vocês, porque vai falar muito sobre como ele deve ser e como ele está sentindo, o que é que está passando ali naquela situação. Então, por fim, saber se comunicar é ter empatia. Vamos ter empatia com o outro, né? Além de falar, pode sim. É, gesticular, gerar estímulos para que ele entenda, sempre pergunta e cheque o que ele entendeu. Depois de explicar uma informação, você pergunta, seu João, o senhor entendeu mesmo? Foi que eu falei para o senhor? Então são coisas simples, gente, que fazem toda a diferença. A voz, né? Fale sempre pausadamente, fale devagar, se for preciso, fale mais alto se for preciso, né? E sempre de maneira que o seu outro, o receptor, esteja entendendo. Então a linguagem realmente mais acessível, tá? Mais linear para que ele consiga entender tá? Ao mesmo tempo, se você tiver que falar baixo, se você estiver em um ambiente ele já tá estressado, ou tá sonolento, também não precisa gritar, fale baixo. Então vai depender muito da situação em que você está, certo? E por fim, o corpo, o nosso corpo também fala, né? O nosso corpo também gera estímulos, gera informações, a gente acabou de ver isso. Então a importância da gente também saber se posicionar, nunca tá lá de braço cruzado, de cara feia, certo? Beleza, meu povo. Então, dentro da comunicação, né, e já seguindo para o nosso capítulo 11, a gente também vai falar um pouquinho aqui sobre qualidade de vida. O intuito hoje é que a gente trabalhe a qualidade de vida como sim, um elemento essencial para o cuidado e para a assistência a esse nosso paciente, certo? E por que que veio junto com comunicação, prof? Porque tem tudo a ver, gente. A gente só vai conseguir promover qualidade de vida ao nosso paciente se a gente saber se comunicar com ele. Então, primeiro você tem que estabelecer um vínculo, uma comunicação para você entender o que é que ele gosta, para você entender o que é ter qualidade de vida para ele. Né? Porque é claro, nós temos um conceito muito amplo de qualidade de vida. Eu vou trazer ele aqui para vocês. Mas às vezes, para o seu paciente, é mais interessante fazer dessa forma, ou comer isso, ou fazer esse passeio, porque é o que ele gosta, é o que faz ele se sentir bem. Então, por isso que a gente precisa se comunicar bem com o nosso paciente, para estabelecer esse vínculo e levar a ele uma qualidade de vida, certo? Quando a gente fala em qualidade de vida, a gente tem que falar sobre saúde, né? A qualidade de vida, ela também passa sobre a saúde, ela tem a ver com a saúde. Levar qualidade de vida para o paciente não é apenas é, fazer com que o paciente não adoeça. A gente tem essa visão, até conversei sobre com vocês é, no primeiro encontro desse módulo, né? Eu sempre falo, gente, o que é saúde para vocês, né? Então, saúde muitas vezes é vista apenas como ausência de doença. Mas o conceito de saúde é muito mais amplo, né? É aquele bem-estar físico, também mental, também emocional, social, e não meramente só a ausência de doença. Então, não é apenas eu não estar doente. É eu também estar bem da minha mente, do meu físico, né? Da, das minhas relações. Então, essa é uma definição dada até pela Organização Mundial de Saúde que a gente deve aplicar a vida do nosso paciente, certo? Sempre que vocês pensarem em qualidade de vida, pensem em saúde, Claro, mas pense nesse conceito de saúde maior, mais amplo, não apenas focado na ausência de doenças, tá? E como é que eu faço para promover saúde na vida do meu paciente? Então, aqui tem algumas coisas que a gente pode garantir ao paciente para que ele tenha qualidade de vida, né? Então, a alimentação saudável, a gente fala sobre a alimentação saudável, né? conversamos até sobre ela no módulo em que a gente viu é, noções de enfermagem, falamos um pouquinho sobre a alimentação, a importância de garantir isso ao paciente. E é muito importante que a alimentação ela seja equilibrada, ela seja balanceada, se possível, com a ajuda de um nutricionista, né? Um profissional que consiga nos orientar melhor sobre a dieta desse paciente. Além disso, a importância da prática de exercícios físicos. Gente, isso é muito, muito importante, né? Vocês vão vir aí com o módulo. Onde vocês vão trabalhar isso com a professora, né? Que é destinada a isso, a professora Ingrid, que trabalha com a parte da fisioterapia. Vocês vão ver da importância do exercício para várias faixas etárias, exercício respiratório, né? Para pessoas acamadas. Então, é bem interessante. E ela é, é, é um dos pilares o exercício físico é um dos pilares para a qualidade de vida. Cuidado com a higiene, a gente viu sobre a importância do banho, né? A importância da, do cuidado de saúde bucal e dentre outros. O sono é muito importante, a gente sabe gerenciar estresse, gerenciar né, raivas. Às vezes é difícil, mas a gente precisa conseguir gerenciar isso. E, além disso, a questão de evitar drogas, bebidas, alcoólicas, cigarro, né? Garantir aí serviço ao acesso de saúde como o paciente está vacinado, né? Está com as vacinas em dias, está ali, seja ele criança, idoso ou adulto, né? Está ali bem assistido pela saúde, é não sofrer violência. Então esse é um módulo que a gente vai trabalhar ó, um capítulo de violência e maus tratos e vocês vão ver que é muito comum, muito comum mesmo. Nos pacientes mais fragilizados, como os idosos e crianças, sofrerem abuso, sofrerem violência doméstica, dentre outras, e a gente vai trabalhar um pouquinho sobre isso, né? E que tenham direito à escola, à formação, principalmente as crianças, né? Que estão aí mais susceptíveis por situações é, precárias na família ou por alguma doença, não frequentarem a escola, mas saibam que o ensino também faz parte da qualidade de vida dessas pessoas, tá bom? Como é então que eu garanto a qualidade de vida na infância? Então, quando a gente fala na infância, nessa primeira infância, a importância da gente é assegurar alguns pontos, certo? E aí alguns pontos muito importantes. O primeiro dele é a amamentação. A gente sabe que a amamentação ela deve ser exclusiva até os seis meses. Claro que isso não é uma regra, porque às vezes acontece problemas com a lactação, né, com a pega. Então, hoje a gente já tem algumas fórmulas, mas que nunca são substituídas. São Substitutíveis do leite materno, né? O leite materno sempre vai ser o melhor de todos. E a gente orienta que realmente a criança tem acesso a esse leite exclusivamente até os seis meses. Quando eu digo exclusivamente, é que a criança só vai mamar no peito, nem vai tomar água, nem vai tomar chá. Não precisa de água, professora, não precisa de água. Se tiver só leite materno, não precisa de água, nem chá, nem suco, nada disso. Até os seis meses ele é. Suficiente para suprir as necessidades tanto hídricas de água quanto também é, alimentares do nosso bebezinho, do nosso paciente, da nossa criança, certo? Além disso, além da amamentação até os seis meses, o bebê pode continuar mamando até quando a mãe quiser ofertar, né? E entram as alimentações. Então, a partir dos seis meses, espera se que a criança comece a comer. Então, que ela tenha acesso a alimentos saudáveis, alimentos variados. Não é para dar só papinha, sopinha ao bebê. O bebê tem que sentir as texturas dos alimentos, né? Tem que comer lá na textura que é. Nada de passar tudo no liquidificador, depois passar numa peneira e dar para a criança comer ou tomar. Isso acaba fazendo com que ela não conheça os gostos dos alimentos porque tá tudo misturado. E acaba fazendo com que ela adquira muita restrição alimentar. Por quê? Porque ela não está sentindo a textura do alimento, ela não consegue ter contato com o alimento. Porque está tudo lá batido, está tudo misturado e está tudo líquido. Então é mais fácil para ela só engolir aquilo ali. E aí, quando você começar a ofertar coisas mais sólidas, ela não vai aceitar. Importante também dizer, gente, que para a gente dizer que uma criança não gosta de um alimento, tem que ofertar no mínimo 10 a 12 vezes. Então, é normal que no início tenha cara feia, que a pessoa não queira, que o bebê bote pra fora, cuspa. Por quê? Porque ele está ainda conhecendo aquela textura, aquele sabor. Então é um processo, não é algo assim instantâneo, certo? Além disso, que as crianças tenham acesso a brincadeiras, né? Saudáveis, à escola, à saúde, a passeios, a banho de sol e a um sono de qualidade. Claro que nos primeiros anos, principalmente no primeiro ano, o sono é um pouco desregulado o sono da mãe, né? O bebê ele dorme muito. Porque aquele cochilinho que ele dá já dá uma vitalidade para ele, acorda, mama, dorme de novo, né? Mais importante a gente garantir isso, tá? Então, qualidade de vida na infância são esses pontos que a gente tem que trabalhar e que eu trouxe aqui pra gente trabalhar como essenciais. Aqui nós temos uma etapa do desenvolvimento, nós vamos ter um capítulo só sobre isso, então não precisa vocês se deterem a isso agora, certo, só mostrar para vocês que as necessidades elas vão mudando ao longo do tempo, né, então aqui tem uma escalinha de 0 até 18 anos, então cada etapa do desenvolvimento vai mudando as necessidades. A gente vai conversar sobre as etapas do desenvolvimento infantil em outro capítulo, tá? Onde a gente trabalha exclusivamente só isso. Então, não se preocupem, que vai chegar lá, que é só para mostrar para vocês que, claro, essas necessidades aqui que eu tô mostrando de qualidade de vida, elas podem mudar ao longo do tempo e da idade. E, por fim, o que é ter qualidade de vida na terceira idade? Né? Nós vamos falar agora sobre como garantir ao idoso uma qualidade de vida. Então, claro que aqui. Obviamente, a gente fala novamente na importância da alimentação saudável, na importância de ter lá hábitos saudáveis, se possível, se ele puder praticar um exercício, fazer uma atividade física, isso é importante, né? Claro que com orientação, claro que sem forçar. E ter saúde mental, ter convivência social. Então, o que a gente precisa mais enfatizar aqui na né? qualidade de vida da terceira idade não é. É apenas alimentação, não é apenas exercícios, fisioterapia que vai garantir que ele tenha uma qualidade de vida. É a gente estimular que ele se relacione com outras pessoas, é sim levar ele para passeio, mesmo que com dificuldade, é sim promover. É que aquele idoso tenha realmente contato social com outras pessoas. Então, não é apenas você dar a comida, trocar a fralda e tá tudo certo. Não, não, não. Ele também tem necessidade de socializar-se, de conversar, de expor suas opiniões. Então, acolha isso e saiba trabalhar da melhor forma possível, tá certo? E quando a gente fala de deficiência física, né? Nós também temos outro grande desafio. Então qualidade de vida do idoso é uma coisa, da criança é outra e das pessoas que têm deficiência são outras, né? Outras necessidades, outros objetivos. Aqui nós precisamos entender que ter qualidade de vida com deficiência é um pouco difícil onde nós estamos, né? Nós vimos aí um pouco da legislação, então vocês viram que já existem leis, né, que vão auxiliar a proporcionar cultura, lazer, acesso à educação, locais locais adaptados, mas nem sempre essa realidade. Então, a primeira coisa para a gente garantir a qualidade de vida dessas pessoas é que a gente conseguisse é, acesso fácil aos serviços, né, que todas as leis realmente funcionassem, que tivesse tudo adaptado. Isso nem sempre é possível, mas nós, como cuidadores, podemos trazer essa acessibilidade. Sempre que for levar para um passeio, procurar saber se o local é adaptado. Né, se vai passear num táxi, pede um táxi adaptado. Se vai de ônibus. Ver um ônibus adaptado, isso tudo vai facilitar o processo de qualidade de vida para que ele se sinta incluído, para que ele se sinta bem, tá? E quando a gente está falando aqui das deficiências, eu também não estou falando só de deficiência física, tá? Aqui também se inclui os deficientes visuais, os deficientes de oralização, que não conseguem falar direito, ou que com deficiência intelectual mesmo, né? Que tem algum déficit neurológico. É muito importante que a gente garanta a eles essa qualidade de vida e o principal deles é que eles têm acesso a locais acessíveis que estejam adaptados a eles. Outras coisas importantes é que a gente não pode ignorar a deficiência que ele tem. Então, ter consciência da sua limitação é importante. Então, a gente saber se eu tenho um paciente com uma deficiência visual, eu sei que algumas coisas eles não vão conseguir fazer. Mas eu posso adaptar, eu posso trazer novas estratégias, eu posso propor outras coisas, né? Então não ignorem essa deficiência dele, mas também não tratem ele como coitadinhos, não faça super proteção. Eles têm sim um déficit, tem sim uma deficiência, mas que se você trata como coitadinho, se você é, faz super proteção, isso pode causar um efeito rebote, ele se sentir mais inferior ainda. E não se sentir à vontade com você de fazer passeios e tudo mais, tá? Também não é, podemos deixar de falar que para garantir a qualidade de vida desses pacientes é importante que ele tenha acesso à alimentação saudável, à higiene, a exercícios, né? Tudo isso que para os outros serve aqui é da mesma coisa. Atenção só aqui para a gente finalizar a questão da sexualidade. A gente... Tende muito a menosprezar a sexualidade do paciente com deficiência. A gente acha que ele não tem desejo, que ele não tem vontades, mas ele tem, como qualquer outra pessoa, certo? Existe um instinto de sexualidade, mesmo até pacientes com deficiência intelectual, né? Eles podem sim expressar algum desejo, ter uma ereção, algo assim. Então, sabe, a gente saber se comportar com isso, não encarar isso como uma safadez ou algo do tipo. Porque o corpo, como qualquer outro, tem vontades, tem desejos. Então, saber acolher isso, respeitar, né? Claro. E também entender que é uma pessoa, como qualquer outra, tem vontades e desejos. Beleza, gente? Então, vocês sabem como funcionam, certo? Vamos mandar o exercício para vocês. Seja já fazem bonitinho. Trouxe aqui uma questão que vocês vão ter lá no exercício, mas antes disso eu queria fazer uma retomada. Então hoje a gente falou sobre comunicação, falamos da importância da gente saber se comunicar para estabelecer elo com o paciente, para que ele entenda nossas informações, para que fique tudo claro, né? E tem, também lembrando que nós estamos constantemente se comunicando, não só apenas de maneira verbal, falando ou escrevendo, mas também de maneira não verbal, nosso corpo, nossa expressão, nosso olhar, também fala bastante. Então, a importância da gente é sempre é, ver o paciente também como um todo, não só dar atenção ao que ele fala, mas ver seus gestos. É, gestir seus gestos, seus olhares, né? Suas vontades que muitas vezes está ali escondido nas entrelinhas. E a gente também saber se comportar, certo? Depois a gente fala um pouquinho sobre qualidade de vida. Então nós vimos a importância da gente garantir a qualidade de vida para todos os pacientes, mas vimos grupos especiais: idosos, crianças e também os deficientes físicos, tá bom? Dúvidas? Vocês falam comigo. Vamos ver aqui algumas questões agora. Comunicar-se é gerar palavras. O corpo não pode se comunicar sozinho. Precisamos de palavras para se comunicar. Verdadeiro ou falso? Acabei de falar e revisar. Falso. Falso, né, gente? Não só palavras. Claro que palavras são importantes, mas para comunicar são a gente pode se expressar com o corpo, com o olhar. Então é um conjunto de várias coisas. Então tá falso isso aí. Não precisa de palavras para se comunicar, não. A gente pode se comunicar também com outras ferramentas. Bora outra questão? Vamos lá. Quais cuidados são essenciais para manter a qualidade de vida na infância? Aqui eu tô perguntando lá das crianças. Lembram os tópicos que a gente viu? Tô escutando aqui. Amamentação, a alimentação saudável, né? Passeios, banhos de sol, acesso à educação, então é por aí, tá? Então é tudo isso que a gente trabalhou. Sempre, gente, olhem o material, revisem, dêem uma olhadinha e também falem comigo se tiver alguma dúvida, certo? O nosso próximo conteúdo vai ser sobre memória vamos falar sobre a melhora da memória. Às vezes a gente acha que não tem como contribuir para melhorar a memória do paciente, mas tem muita coisa para a gente falar, muitas estratégias que a gente pode utilizar para ajudar esse paciente. Né? Principalmente pacientes com déficit né, é, de memória, né? Pela idade ou até por uma doença como Alzheimer. Então tá imperdível. Eu aguardo vocês, tá bom? Deixa eu me aumentar aqui para me despedir. Um beijo, eu agradeço pela atenção. Continuem aí firmes, que eu também estou aqui firme, torcendo para que tudo isso passe. Eu acho que já tá mais perto do que longe a gente vai chegar lá, tá? Um beijo!